No Conselho de Arijó, nós estamos documentando a importância do turismo religioso, não só para essa região, mas como para todo Portugal. E agora o senhor padre Amílcar vai nos falar do seu trabalho, não só aqui nesta aldeia, a importância do turismo religioso, que vem sendo destaque também no turismo de Portugal. É importante o turismo religioso e ultimamente tem-se dado grande preponderância aqui à Casa dos Milagres do Santuário de Perafita, porque é um santuário importante que surgiu no século XVIII. Quem deu grande importância e procedeu, deu iniciativa para a construção desta bela igreja foi o arcebispo de Braga, Dom Gaspar de Bragança. Este território estava confiado à Arquidiocese de Braga e Dom Gaspar de Bragança era filho ilegítimo de Dom João V e, como sabem, Dom João V fez grandes obras em Portugal, com ouro vindo do Brasil. E esta, portanto, este santuário usufruiu um pouco também desse ouro que veio do Brasil para a construção deste grande edifício, que é o Santuário do Senhor dos Milagres de Perafita. A visitação dos turistas tem crescido? Sim, tem crescido porque houve o restauro dos ex-votos, que são tábuas votivas, que consiste no seguinte: as pessoas, quando usufruíam de um milagre do Senhor dos Milagres, ofereciam em agradecimento uma tábua que era pintada com uma inscrição a dizer qual a razão dessa tábua votiva e, portanto, o agradecimento ao Senhor dos Milagres pelo dom que lhes tinha concedido, pelo milagre que tinha concedido às pessoas, que normalmente era de cura, de doenças e às vezes de outros motivos também. Padre Amílcar, que também tem alguns amigos no Brasil. Sim, tenho muitos amigos no Brasil. Tive a felicidade de visitar algumas cidades no Brasil, Brasília, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, onde tenho uma tia neste momento, que infelizmente tem estado hospitalizada. Tenho muitos amigos que no Brasil me receberam muito bem, já fui recebido no estádio de São Januário, portanto o clube do Vasco da Gama, e das vezes que lá tenho ido sinto muito acolhido pela comunidade portuguesa que lá reside já há muitos anos. Padre Amílcar, muitíssimo obrigado e desejamos que o senhor volte e é para a gente conversar ainda mais sobre esse brilhante trabalho que eu já fiquei sabendo que o senhor desenvolve aqui no turismo religioso do Conselho de Arijó, mais precisamente nesta aldeia de Perafita, na freguesia de Vila Verde. Muito obrigado pela vossa presença, pela vossa reportagem. Deem a conhecer Perafita ao mundo, porque vale a pena. É um santuário com muita história e muita religiosidade. Muito obrigado. Viva! Seja muito bem-vindo à Casa dos Milagres de Perafita. Aqui é que começa o espaço da Casa dos Milagres. Correto. É esta casa, este cantinho que guardam os milagres concedidos, pedidos ao Senhor dos Milagres, e depois foi o nome da Casa dos Milagres foi ampliado para todo este edifício. Sim. Além desse espaço, há outros que contam toda essa história? Sim, sim. Nós, no segundo andar desta casa, temos a cozinha e temos mais quatro espaços que deduzimos que sejam quartos e salas, porque isto era para ser inicialmente a casa do padre. O segundo andar era para ser a casa do padre. Só que, entretanto, isso não se concretizou e então a casa teve sem utilidade fixa. Foi escola primária, foi local de festas, foi habitação inclusiva, só que passado um tempo não teve utilidade e começou a degradar. E então, em medidas compensatórias, pelo aproveitamento hidroelétrico de Vostua,
A casa foi reabilitada há sensivelmente um ano e meio. E pronto, está muito melhor, porque estava muito degradada. Os quadros, as ceras, os cabelos, estava muito degradado, foram alvo de restauro e agora estão bem melhor à vista. Temos 94 tábuas botivas e ceras. A nossa balança, que era para pesar em milho, para oferecer em milho, cereal, outro tipo de cereal, em que a pessoa colocava-se de um lado e do outro lado o cereal, ou, se não quisesse o seu peso, os pesos em pedra. E pronto, depois temos também a maneira comum de dar em dinheiro. Mas é aqui, cada sala, há três salas que refletem, fazem referência a locais para visitar aqui nas proximidades, que é a primeira sala, o Pópulo, a segunda sala, Vila Xã, e a terceira sala, Sanfins do Douro. Ou seja, os visitantes que venham cá e que não conheçam, se virem aquelas imagens, ficam com curiosidade de ir ver, e é esse o intuito daquelas três salas. Temos uma sala multimédia, onde projetamos um pequeno vídeo acerca da história de Prafita. Agora, Selma, conta pra gente como, lá no passado, os nossos antepassados, né? E você é nascida aqui, com certeza sabe muito bem da história. Conta um dos casos que a pessoa chegou aqui e pediu o Senhor dos Milagres e teve a graça alcançada. Isto está retratado mais especificamente nestes quadros. Ou seja, a maior parte dos quadros retratam alguém que estava doente e alguém que, no momento de aflição, de desespero, decidiu pedir ao Senhor dos Milagres que o ajudasse naquele momento menos bom, e que se o ajudasse, que prometia alguma coisa. E então, nestes quadros, a maior parte vemos pessoas que estão em camas, que estão doentes, e é essa a maior parte. Ou seja, todos os quadros, tudo o que está aqui, foi porque um milagre que alguém pediu foi concedido pelo Senhor dos Milagres. Caso é, estavam doentes, pediam ao Senhor dos Milagres, e ficavam melhor e vinham aqui a Prafita oferecer o quadro ou outro tipo de ofrenda que tinham prometido. É porque naquela época a gente sabe que as condições econômicas eram muito difíceis, as pessoas viviam muito do campo, sim, né? Sim. Então é interessante como as pessoas queriam pagar uma graça alcançada. Sim, as pessoas pagavam mais ou menos com aquilo que tinham. Neste caso era mais usual até em milho, em outro tipo de cereal que nós tínhamos, que a nossa zona tinha mais em abundância, ou porque se calhar um quadro se calhar já seria para alguém com mais capacidade financeira, alguns, porque outros nota-se uma certa humildade na pintura, mas sim, era basicamente pessoas do campo, pessoas que ofereciam com aquilo que podiam e que tinham, e que se calhar provavelmente até lhe fazia falta depois. Nós estamos falando aí de quase 300 anos. Quase 300 anos. O quadro mais velho, quando eu digo velho, é de 1767. E também tinha as oferendas. Poucas pessoas, mas tinha os fidalgos, né? Esses, sim, pagavam com dinheiro e depositavam em urnas. Sim, sim. Quem tinha mais possibilidade financeira pagava em dinheiro, em prata, ouro, que era colocado nesta grande arca. E também isso também se revê em algumas das nossas tábuas votivas. Em algumas delas nota-se um certo rigor, ou seja, nota-se naquele quadro que foi oferecido por alguém que tinha capacidade de o oferecer, não era para alguém que tinha dificuldades económicas de todo. Por isso aqui está um bocadinho de tudo, de quem podia, de quem não podia, embora esteja obviamente se calhar de quem não tinha tantas condições financeiras, porque é um meio rural, toda a nossa zona é maioritariamente rural, e por isso deduzimos que seja sobretudo por pessoas que tinham poucas capacidades financeiras. Porque assim é Portugal. Assim é Portugal, oferecimento Santa Mônica Centro Educacional, um novo olhar para o futuro.
Palmeira Tintas. Afinal, tinta se compra em loja de tintas. Grupo Martinelli. Meio século de tradição e credibilidade. Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui.